Monte Arures, Kika Kunsiru, Eara, Refugia na Tabanca. Monte Arures, Pretos Humanos, Eara, Refugia na Mulanha. Mato queima. Casa queima. Dur, dur, dur na no alma. Dur, dur, dur na no alma. Zé Carlos Schwartz era um africano. Tinha uma consciência africana antes que tinha uma consciência revolucionária de Guiné. Tinha uma consciência africana. E o que me instigou era dar uma importância para que cultura guinense, mas uma importância para a cultura de África. Para aquela época, o meu pai foi mesmo a referência. Eu acho que ele é a referência da música moderna guinense. Não, não porque as pessoas dizem assim, mas porque eu acho mesmo que a música dele não era uma música comercial. Era uma música que falava com as pessoas, que falava com as almas das pessoas. Eu acho que é isto que falta hoje em dia. Música de Zé Carlos era música de Zé Carlos, mas era música de povo guinense, era música de Caraquim. E é uma música que é uma música e uma mensagem que é uma mensagem atual, é uma mensagem de atualidade. Anka sibilo kuma sinkitade Anka sibilo kuma sinkimagu Sonsodari nusha sonsodari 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 Essa música de Zé Carlos Schwartz e música para Bia era muito apaixonada em Amamé, Nuxa. Uma relação muito, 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 muito forte. Teu amor, teu paixão, teu. Uma coisa quase incrível. E a hora que estava preso na Júri Galinha, eu vou escrever que música para ele. Eu ia de saudade que tinha para ele. Onde você é criança? Você foi uma mocola para jogar criança? Tem uma banda. A nós é três, viola baixo, guitarra acústica, bateria. Zé Carlos, dá uma coisa que é importante para mim agora. Que é sensibilidade que eu apoio na música. Que é independência. Todo o poema de Zé Carlos, tudo. Cantiga, tudo que é falar com o coração. Nunca pude esquecer aquilo. Eu tenho que ter um caminho verdadeiro com o coração. E assim que não tenho que tomar aqueles poemas de Zé Carlos Schwartz, assim que não tenho que transmitir para aquela geração que está ali. Still have a summer.
meu amor. Dedicam esse poema, Kikapoi nunca é música, porque e foi na Cuba, foi um dos últimos poemas que escrevi. Que dedicam porque até na palavra aquele poema tem deixa de vir se a vianda na minha colher, porque esta flava minha era ciumenta. Evidentemente que cada mulher que era ciumenta com um homem de aquela, um homem bonitão, que tudo um dia eu estava de beber para ele, eu gostava dele. Eu acho que a juventude ainda não descobriu Zé Carlos. Os poetas fizeram justiça a ele. Os músicos fizeram justiça a Zé Carlos. A juventude ainda não descobriu completamente Zé Carlos. E os políticos ainda não descobriram completamente Zé Carlos. E essa mensagem de Zé Carlos, penso que é uma mensagem que ainda temos que redescobrir para mostrar que ele hoje serve de bandeira à nossa geração. Sim, não.